Outras mães versus minha mãe, parte 6. Outras mães. Mãe, olha meus brinquedos. Nossa, filho, que lindo. Filho, você pode brincar pra lá, a mãe tá tentando conversar. Filho, por favor. Essas crianças não param um segundo. Minha mãe. Mãe, olha o carrinho que o pai me deu. Olha que carrinho bonito. Anda, guri, liga essa bodega velha. Deixa a mãe ver. Desculpa, escorregou da minha mão e caiu sem querer. Barulho irritante.